Vamos continuar nosso dia aqui então, falar um pouquinho mais de fisiculturismo nessa segunda-feira. Neste final de semana, agora, o próximo, a gente tem o Texas Pro e um cara que vai competir na 212. Eu não sei nem que eu. Como que eu falo? Olha que coisa bizarra que estão as pernas do Keone Pearson, do Keone Prodigy ali. Tá cortado, afiado. Cara, seco. Eu acho que ele encontrou realmente, finalmente, aquela história que ele precisava estar condicionado. Até o momento, uma semana antes, tudo parece, tudo leva a gente a acreditar que ele vai chegar muito bem condicionado. Eu espero que sim, porque esse cara condicionado, talvez às 212 não tenha pra ninguém, nem por Clarida. Ele postou, inclusive, hoje aqui, ó, agora há pouquinho, 3 horas atrás, um story com o peso dele. 204,6 libras, cara. 212 o limite. Tá com 7 libras a menos, uns 3 quilos a menos aí do limite. Com certeza o Keone tá conseguindo causar uma antecipação muito grande nesse show. Vamos continuar acompanhando. Eu torço muito pra que ele chegue muito bem, cara, porque esse cara pode ser aí a surpresa e um dos destaques do ano, caso ele chegue super, super, super bem condicionado. Mano, que coisa louca. Eu não costumo pôr isso aqui no canal, mas tem umas coisas que não tem jeito, né? Esse overkill aqui, a galera me marcou, é o Joe Kellett. Isso aqui foi em 2019, segundo ele. Mas o cara é uma mistura de Paulo Musi com Arnold. O Musi já parecia um pouco com Arnold antigamente. E aqui é uma mistura bizarra dos dois, né, cara? De Paulo Musi com Arnold, com o Aclino Clark Kent. Sei lá, o físico lembra muito, né? Bizarro. O tanto que lembra e o jeito que eles tiraram as fotos na minha Califórnia. Até a movimentação dele, o jeitinho de pós-perna aqui. Lembra bastante o Arnold, né? O peitoral, o formato. E de rosto, meu Deus, cara. Como tem umas fotos que esse cara fica igualzinho. Olha isso aí, igualzinho o Paulo Musi. Bizarro demais de ver, achei super interessante, curioso. Olha só esse peitoral de lado, meu de cara do céu. O Brandon Curry postou aqui uma montagenzinha, né, com as fotos que ele participou daquele evento do patrocinador dele lá na Hungria, junto com o Michał Krzyżuk, mas foto com o Krzyżuk ele não postou, né? Espertinho, espertinho. Postou com a galera ali e tudo mais. E ele postou uns stories de treino, ele já tá de volta, ó, lá na Oxygen Gym, treinando pesado. E é engraçado, né, cara, como o Brandon Curry também é um outro campeão de Olímpia que não se pega tanto na mídia. A gente sempre vê imagens dele treinando, assim como o Big Ramy. Nunca foi ele que fez, nunca vem do Instagram dele, do celular dele. É sempre o repost de alguém que gravou, que filmou para ele ali. Aqui a gente tá vendo o treino de pernas, uma amplitude até que boa. E aqui a gente vê o treino de peito, que me chamou a atenção bastante. Vou aumentar um pouquinho aqui, pela amplitude curta, né? Vou até voltar esse storyzinho. Olha como ele até desce para alongar bem. O cara do tamanho dele tá uma amplitude relativamente boa ali no alongamento, mas ele não sobe tanto, né? Olha só como a subida ela é bem curtinha. Mesmo o Ronnie Coleman, que tinha uma amplitude até um pouco mais curta e balística, fazia movimento um pouco mais longo do que esse. Tudo bem que o movimento, o músculo, aquela amplitude mais alongada, recebe um estímulo hipertrófico maior, mas não é tão usual assim. E aí ele fez o supino também inclinado com halteres, que foi a mesma coisa, olha, ele desce bastante, mas ele não sobe tanto, longe disso. Tinha uma época nos anos 90, Flex, o Uller até fala isso, que tinha uma tendência da galera de nunca fazer o movimento fechando até o final e tudo. E óbvio, com halteres isso conta muito. Com barra, muitas vezes conta muito. Porque imagina só, né, cara? Rapidamente falando aqui, quando você tá fazendo um movimento de supino com halteres, o que importa é a distância do peso pro seu ombro, a distância do peso, da força peso. Imagina fazendo aqui um supino com halteres. E o peso tá aqui. Uma força perpendicular com o chão, ela cai. Quanto mais longe tiver do meu ombro, que é a inserção do peitoral, que é o braço de apoio da articulação, maior é o braço de resistência, maior é o torque gerado, maior é a força que tem que gerar, etc, etc. Conforme eu vou fazendo o movimento e vou esticando, a linha, peso, vai cair bem em cima do meu ombro. Quer dizer, o braço de resistência, falando de maneira bem simplista aqui, hein, pessoal, bem rapidão mesmo, o braço de resistência é zero. Então a gente pode dizer, em linhas gerais, que no supino inclinado com halteres ou no reto com halteres, quanto mais você sobe e aproxima um halter do outro, menos resistência é gerada, até que se gera pouca resistência. Por isso que os caras fazem um movimento mais curto, mantendo o halter um pouco mais longe do outro, para manter a tensão constante. O que não é tão verdade na máquina articulada, por exemplo. Levaria um tempinho para explicar, eu nem vou explicar agora nesse momento, mas voltando aqui essa parte do supino inclinado com halteres, vamos esperar virar um pouquinho de lado, eu quero pontuar um negócio para vocês aqui, tá? Ó, vou pausar aqui. Repare o seguinte, o banco tá inclinado. Qual que é a ideia do supino inclinado com halteres? Ou supino inclinado com barra é ter o seu braço
num ângulo maior que 90 graus, inclinado com o seu tronco, para pegar fibras diferentes do seu peitoral. Se eu tô aqui assim, eu tô fazendo um supino reto. Tenho isso em mente. Quando eu uso um banco inclinado, é justamente para que meu tronco fique nessa inclinação e meu braço perpendicular com o chão, criando esse ângulo mais inclinado. Quando eu uso um banco desse, a ideia é ter o tronco inclinado e o braço aqui para cima para criar um ângulo. Quando você levanta a bunda do banco e descola as costas, reparem que o Brandon Curry, ele tá com a bunda bem levantada. Então aqui não existe mais. O braço dele já não tá mais aqui assim, ó, num ângulo com o tronco. Ele tá praticamente aqui assim, porque ele levantou a bunda e ele acertou o tronco. Então ele tá fazendo praticamente aqui um supino reto de novo. Então, quando você for fazer supino inclinado, seja com barra, com halteres, na máquina, etc., não tira a bunda do banco, não levanta. É óbvio que fazer isso coloca o seu peitoral numa posição mecanicamente mais vantajosa. É mais fácil gerar força desse jeito, fazendo um supino reto, do que inclinado. Por isso que o corpo sempre vai querer transformar o negócio num supino reto. Vai querer que você levante a sua bunda. É meio que inconsciente. Você tem que pensar conscientemente e contrabalancear isso aí. Fazer ponte também não vira. A bunda tá coladinha, mas o cara levanta o peito pra caramba. Então, pode ser que o quadril tá lá embaixo, mas esse segmento do seu tronco, a caixa torácica, tá novamente como se fosse um supino reto. Então, cuidado com isso, pessoal. Brandon Curry, Mr. Olympia, gigante, genética. Pra ele, de repente, tanta diferença faz. Pra gente, que somos frangão, qualquer e toda diferença conta muito. E nesse final de semana, teve um show profissional aqui no Brasil, Muscle Contest Goiânia, de Men's Physique. E olha só quem ganhou, cara. Rafael Oliveira, meu colega de growth, conquistou o título, conquistou sua vaga pro Olympia. Mais um brasileiro qualificado aí, competindo no Olympia. Cara, vai ter tanto brasileiro competindo esse ano. E tem nome forte da Men's Physique ainda que não tá com vaga, como é de Palmeira, por exemplo. E olha só a felicidade dele ele na hora de receber o prêmio, ele não tava nem acreditando, cara. Foi lá, primeiro lugar, troféuzão, vaga pro Olímpia, checão de 10 mil de primeiro lugar, o cara que falou, difícil definir em palavras esse momento único, realmente indescritível, hoje as lágrimas foram da vitória e quis promessa por muito tempo. Foram anos de dedicação e provação até chegar aqui. Quem conhece a história do Fael sabe o quão difícil é conciliar sua rotina de vida e trabalho com esportes. Aqui é o coach dele falando e foi legal demais, né, cara, ver essa vitória, ver o troféuzão dele, ó, na área 51, o Alpha, ele todo felizão chamando a galera ali, cara humilde pra caramba, né? Ó, Erico John, parabéns, mano, muito orgulhoso de você aí, muito orgulhoso de mesmo brasileiro classificado para a Olímpia. Falando agora um pouco de Classic Physique, o Urs, né, cara, aquela era história, o Urs tá fazendo networking com todo mundo que ele pode, tentando aparecer e produzir o máximo de conteúdo que ele pode pra fortalecer e estabelecer o nome dele, fixar o nome dele aí como um dos grandes do mundo, com bastante mídia, e ele tem feito isso aí em diversos países, com diversos atletas de diferentes categorias. Essa vez aqui foi a vez do João Prados, que é um espanhol muito famoso também, com hype pra caramba na Europa, na Espanha, e o Ursão foi lá, meteu um treino com ele, olha lá, de ombrinho, olha o braço do João Prados, o tamanho que tá, caramba, hein, Urso? Dois caras jovens também, novão, deve ter sido uma zoeira pra caramba esse treino aí, mas também foi muito sério na hora que tinha que ser sério de treinar, o Urs aí fazendo força, poucas semanas do Olímpia, e aquela velha história, pessoal, a gente tá muito ansioso e animado com o Ramon, mas eu tenho tentado também mostrar os outros caras e tentado mostrar que muita coisa pode acontecer, que tem muita gente boa também, a gente tem Urs podendo subir de limite, a gente tem Rough Diesel podendo subir de limite, e todo detalhe, todo o trabalho vai contar nesse Olímpia da Classic Physique, que vai ser uma das, cara, mais imprevisíveis dos últimos tempos. Não tenho o que falar. Quero muita opinião de vocês em relação a isso. Comenta aí o que vocês estão achando do Urs e desse trabalho dele de mídia ao redor do mundo. Vejo vocês no próximo vídeo. Valeu!